A sétima corrida René Jerônimo acontece no dia 4 de agosto, no sábado, e eu estou aqui com o criador dessa corrida, René Jerônimo, que já ganhou 40 troféus, 200 medalhas, muita coisa durante todos esses anos de carreira. Seu René, o pessoal tá ligado aqui na TV Golfinho, no Canal 11, e quer participar. O que que eu preciso para poder me inscrever? É fácil, nós temos uma inscrição que está com Aldi, está comigo, e a gente também distribuiu aqui dentro da ilha. Todas as pessoas que quiserem correr, claro, vai lá, pega essa inscrição, efetua um pagamento, né, que é de R$100, vai ao banco e anexa esse documento de pagamento, e no dia do que a gente vai entregar o kit, apresenta e recebe o kit. São dois percursos, 5 em 14 quilômetros. Qual vai ser o caminho deles? O de 14 quilômetros, ele começa aqui do Porto, vai até o Sueste e volta. O de 5, ele sai daqui, vai à escola e volta. Tem o kit corredor, que a gente consegue pegar um dia antes, no dia 3 de agosto, lá na Escola Arquipélago. A partir de que horas? A partir de 2 horas, a gente está lá com todo o material, com todo o kit, para entregar o atleta. E o que é que contém nesse kit? A camisa, um chapéu ou uma viseira, nós temos também o chip e talvez outros presentes, né? E onde a gente consegue encontrar o senhor para fazer a inscrição? Chegou ali de frente à escola, a gente tem uma faixa exibindo o número dos telefones, telefonou, chega rápido. Tá certo, seu René, muito obrigada. E você tá esperando o que para participar? É só se inscrever, procurar seu René, treinar bastante, que dia 4 está chegando e a concentração vai ser aqui no Porto de Santo Antônio, às 7 horas da manhã, na sétima corrida de rua René Jerônimo. TV Golfinho, é Noronha na tela.